Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento comentários sobre diversos temas que são abordados e estudados dentro da cultura do Buguei. Nessa semana, trago comentários sobre um Seitegata muito interessante dentro de Aibato, chamado Raimei. Raimei pode ser traduzido como trovão e essa tradução se encaixa ao que preconiza o Seitegata na sua execução. Uma vez que esse Seitegata, executado de uma forma tão particular, tão incrivelmente diferenciada, que dá-se a impressão de que o samurai utiliza uma espada que se parece, na verdade, com um trovão, com um relâmpago. Tamanha a velocidade e precisão que são empregadas durante a execução deste Seitegata. Um dos pontos mais diferenciados e que ressaltaram a mim durante o aprendizado desse Seitegata, durante a oportunidade de aprendizado desse Seitegata, refere-se à velocidade e precisão, à acurácia com a qual esse Seitegata deve ser realizado. Outro ponto muito interessante que pude perceber durante o aprendizado é que em determinados saques, em determinadas formas de saque, a posição daquele que está executando o Seitegata, do Kenchi, da pessoa que vai realizar o saque, deve-se adotar uma postura bastante baixa, com a base bastante baixa, antes de se executar os cortes. Este foi um ponto que me chamou muito a atenção, porque dentro da minha perspectiva, este é um dos Seitegata com maior dificuldade de execução técnica, como realmente deve ser adotado, uma vez que é só este ponto, somente essa passagem de se ter a base muito baixa antes de se realizar o saque e por consequência os cortes subsequentes que acontecem dentro de cada divisão, de cada elemento desse Seitegata, já por si só constitui uma excelente oportunidade de aprendizado e de evolução dentro do aspectos de Aijutsu, de Batojutsu relacionados à nossa escola. Uma vez que está essa base mais baixa, proporciona ao praticante, ao estudante, ao aluno, a ter condições necessárias de verificar cada parte muscular do seu corpo, cada parte da sua coordenação em relação à execução deste movimento. Uma vez que, muitas das vezes, quando o corpo não está adaptado corretamente para a execução desses movimentos, quando se abaixa muito a base, quando se está em uma postura mais baixa, o corpo tende a compensar a sobrecarga existente nas musculaturas e fibras inferiores, nas musculaturas e fibras das pernas do praticante, tende a compensar essa sobrecarga com outros tipos de correções que não são adequadas, outros tipos de adaptações que não são adequadas à execução desse movimento, como por exemplo, quando se abaixa muito a base, às vezes o quadril ou a coluna ela se curva um pouco para frente, não estando mais a coluna totalmente ereta, totalmente reta, e o quadril encaixado, como geralmente se preconizam nas artes que exigem o saque, como normalmente são utilizados os saques dentro de nossa escola. Outro ponto que pode acontecer é o desnivelamento da linha de ombros, da linha de braços, uma vez que todo este aparato que o corpo, todo este aparato extra que o corpo exige, uma vez que se está em sobrecarga na parte de baixo, há a tendência de se compensar com o desbalanceio de outras partes no trem superior do corpo. Então isso foi um elemento que me fez praticar bastante esse Seitegata, uma vez que eu não estava muito bem adaptado à época com esse tipo de base muito baixa, e que me levou a refletir bastante sobre a correta execução desse Seitegata. Outro ponto que chama atenção para mim, particularmente, dentro da execução do Raimei, é a velocidade com a qual o saque ocorre. E isso, como já havíamos já verificado, vem
condizer com a tradução do Seitei-gata, com a tradução de Raimei. Uma vez que os saques eram executados de uma forma tão rápida, tão precisa, dentro do escopo de saques que cada movimentação exige, que para a outra pessoa, para o atacante, para a pessoa que estava do outro lado com a intenção de atacar a pessoa que iria realizar a performance do Raimei, parecia que havia um borrão de luz, tamanho a velocidade, tamanho a rapidez do saque que era executado. Então, tinha-se a impressão de que a espada movimentava-se, não se podia perceber, apenas se verificava o borrão, e com muitas vezes a luz do sol ou da lua, esse borrão parecia um raio, né? Parecia um trovão, tamanha a velocidade com a qual o saque era executado. Então, são dois elementos particulares desse Seitei-gata que me chamaram muito a atenção durante meu aprendizado e que me levaram a refletir por vários e vários e vários momentos na intenção de procurar sempre se melhorar dentro do aprendizado, dentro do escopo daquilo que se é proposto para o aprendizado de cada arte do Buguei. Então, esses são os temas, são as impressões que gostaria de transmitir a todos essa semana. E caso vocês tenham sugestões de outros assuntos, de outros tópicos que possam ser abordados dentro deste conjunto de vídeos onde apresento comentários, perspectivas acerca do meu aprendizado no Buguei, por favor nos enviem através dos nossos canais, pelo Facebook, YouTube e outras mídias que o Buguei divulga regularmente. E me despeço de vocês e até a próxima.